잊어버린 너를 잃고 나도이 미련이만 되네 헛상이 나로 돌아가며 내게서 매어게 Estamos de volta para mais um vídeo. E galera, hoje vamos tentar trazer um vídeo engraçado aqui para vocês, com Exo. Exo, que rima com aprendizado. Galera, vamos reagir a Exo Monster Sing Parody. Sing Parody, Parody, Sing Parody. O cão dos infernos tá me ligando. Peraí. Pronto, o cão dos infernos tá deixado no vácuo. E galera, vamos tentar num Rick com Exo. Peraí que eu tô olhando no espelho, ver se tô bonito. Tô. Vamos reagir aqui a Exo Monster Sing Parody. Exo Monster foi a primeira música de K-pop que eu reagi aqui nesse canal. No começo eu não gostei muito dessa música, mas hoje em dia eu vivo dela. Exo Monster Sing Parody. Play. Parody. Como será que é isso aqui? Ok. Nossa, parece a voz de quem é a voz do Dio, cara. Não tá estranha. Parece de um personagem. Puta que pariu, cara. Olha o Chumin. Galera, me ajuda a lembrar a voz de outra, tá parecendo de quem? Um personagem do desenho, eu acho. Olha pro Xiumin! Você caiu no gemidão do Xiumin. Imagina se vai no show do Exo e eles começam a cantar assim, essas são as vozes reais deles. Imagina, ó, outra coisa. Imagina que bizarro escutar essas vozes sem a música no fundo. Fazendo vocal, fazendo high note no fundo. Puta que pariu, ia ficar com medo. Eu tô com medo, cara. Tá creepy mesmo, tá muito creepy. Mas tá engraçado, velho. Quem fez isso tá de parabéns, ficou muito engraçado. Galera, deixa nos comentários se vocês riram desse vídeo, porque não é possível, cara. A hora que eu escutei a voz do Dio, a dublagem do Dio aqui pela primeira vez, eu quase que eu engasguei por dentro. Engasguei por... por dentro que engasga. Quem que engasga por fora, pra falar a verdade, né? Galera, se vocês quiserem mais algum vídeo nesse estilo, eu vi que tem o The Eve, que vocês pedem bastante pra mim. Exo The Eve, Sing Parody.
Tem Call Me Baby, tem mais músicas do Hexa aqui. Se vocês quiserem que eu reaja aqui pra vocês, eu reajo, beleza? Se tiver outros grupos que tem vídeo desse jeito, deixa nos comentários também que eu trago pra vocês. E vai deixando também nos comentários em MVs que vocês querem, shows, comeback stage, dance spread, letras de músicas que vocês querem que eu reaja. Deixa tudo nos comentários. E se vocês quiserem que eu reaja a outras músicas, saindo um pouco do K-pop, música americana, música da Europa, música chinesa, música japonesa, já deixa nos comentários e tudo que vocês querem, que eu quero trazer tudo que vocês pedirem pra mim aqui no canal, ok? Então é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero realmente que vocês tenham gostado, deixe seu like, se inscreva no canal, deixem suas sugestões de vídeos, deixem seus... reacts? Pode pedir o que vocês quiserem, porque vocês que mandam. Então é isso, galera, até o próximo vídeo.